Dio santo, santo bello, mamma mia, mamma mia! Ma che è isso, porca pipa? Some daqui, negrinho. O que que a senhorinha tá fazendo aqui? Não te interessa, Tizio. Desapareça. O italiano tá vindo pra cá. E eu vou estar esperando por ele. E suma daqui antes que eu te bote no tronco. A senhorinha deve estar ficando maluca. E se contar alguma coisa pro meu pai, eu te corto a língua. Madonna mia! Hoje eu vou conhecer de perto esse italianinho mal cheiroso. Se io fossi Tomà un porre, cada vez che a vita mi disse no, pa, io già tinha morrido bêbado. Non sei, papà, non mi venga con sermão. Ma io non sto querendo di passare sermão, figlio mio. Io quero ti allertare che una bella sbornia come di ontem a noite non risolve nada. Só fica essa dor di cabeça che você sta sentindo aí. Io fiz besteira, meu pai. Ainda bem che riconhece. Na verdade, eu tô me comportando come se fosse inconsequente. E eu também acho. Eu vou deixar a Juliana em paz. E que a mamãe também faça isso. Marco Antônio. Mas ele não é teu filho, é? Papai, vamos deixar a criança nascer primeiro? Aí o senhor decide. Permesso. Mas ele quer me deixar maluco? Francesco, era Francesco, io mi ricordo. E io vou falar pro capataz Antenor. Francesco. Signorina. Stavo esperando por você, Matteo. A senhorina não devia estar aqui. Mas eu quero conversar com você, Matteo. Mas nós não temos nada que conversar. Você não está sendo gentil? Volta para tua casa, senhorina. Por favor. O que é que você tem tanto medo? Eu não tenho medo de nada, senhorina. Só não é certo a senhorina vir aqui uma hora dessa. É que eu vim conhecer você melhor. Dio santo. Já senti que esse seu cheiro de suor não é tão ruim assim. É que eu tô voltando do cafezal, senhorina. Não me lavei ainda. E não me espanta que essa tal de Juliana tenha se apaixonado por você. Por favor, o que a senhorina tá querendo de mim? Já disse, te conhecer melhor. Não podemos ser amigos. Não. A senhorina é filha do meu patrão. Mas sou mulher. E veio me atentar como a tua irmã. Vim pra te conhecer melhor, só isso. E pra fazer você esquecer a sua Juliana. Mas que? Não existe mulher em esta vida, senhorina, que me faça esquecer minha Juliana. Muito menos uma ragazza atrevida como a senhora. Agora me deixa em paz. Vai embora. Me larga, seu broco, me larga. A senhorina e a tua irmã devem ser duas malucas. Seu italiano grosseiro, fedorento! Não me atenta! Não me atenta, que eu não sou feito de ferro! Mas eu vou te dar o que você veio buscar aqui. Porca pipa! Você é um louco, você é um nojento! Mas homem! E não se brinca com homem como eu! Agora some daqui! Some, vai embora! Você vai me pagar por isso? Conta pro teu pai. Pede pra ele me mandar embora daqui, que é só o que eu quero em esta vida. Agora some. Vai embora! Não é isso que ela queria?